Bom dia, boa tarde. Cheguei, meninas do Pincel Mágico. Bem-vindo ao grupo. Quem tá aí nesse grupo bonito para me dar um oi? Boa tarde, já são 13 horas. Vamos começar hoje no grupo? Esperar um pouquinho. Essa meninada bonita, porque hoje eu vou fazer para as meninas. Para nós meninas, todas nós temos uma menina dentro da gente, não é? Esperar um pouquinho. Será que eu estou no grupo certo? Esperar um pouquinho essa galera bonita do grupo Pincel Mágico. Quem vai me dar um oi aí? Tá aí no grupo para você? Hoje, meninas, ó, vou fazer uma bolsinha para as meninas irem passear nas festinhas e a mamãe também pegar emprestado. Enquanto a meninada chega, vou tomar um cafezinho. Caminhão resolveu parar bem na porta da minha casa hoje, bem na porta do ateliê, para fazer barulho. Ele pensou, vai ter live lá? Aí eu vou fazer barulho na porta. Esperar um pouquinho. 13 horas é hora do almoço. É uma hora complicada. Bem, meninas, eu vou começar. Vou começar. Será que eu estou no lugar certo? Eu acho que estou. Boa tarde, pincel mágico. Oi, Tânia. Então, Tânia tá aí, eu estou no lugar certo. Boa tarde, meninas. Hoje vamos fazer uma bolsinha tanto para sua filhinha, ó, como para mamãe usar. Então, vamos fazer uma coisa bonita, floral. Vamos aprender a usar definitivamente guardanapo. Boa tarde, Tânia, meu anjo. Oi, Silvana. Boa tarde. Que bom. Hoje, no meio da semana, em plena terça-feira, em vez de ser sextou, vai ser terçou hoje. Oi, Cleusa Maria. Gláucia Balbino, boa tarde. Vamos começar hoje nossa brincadeira. Hoje vai ser uma grande brincadeira, que vai ser uma bolsinha para uma menina. Oi, Ana Lúcia, que bom que você está aqui. Me achou, Ana? Meninas, que bom. Estou muito feliz desse convite da Tânia para o grupo Pincel Mágico, que é um grupo que eu admiro muito por várias artesãs estarem aqui, e esse convite para mim foi muito precioso. Então, hoje vamos homenagear as crianças, porque não é só no dia 12 de outubro, né? A gente tem que agradecer as crianças todos os dias. Oi, Mônica Caldas. Nazaré, meu anjo. Beatriz Figueiredo, de BH, adoro. Boa tarde, boa tarde, meus amores. Hoje vai ser uma tardezinha bem especial. Vamos fazer hoje esta maletinha, tá? Já pintei tudinho de branco, já pintei de branco, já lixei, já fiz tudo que tinha que fazer. Já comi poeira. Pintei três demãozinhas de branco e, ó, lixei bonitinho com a nossa lixinha de espuminha. Vamos compartilhar, meninas.
Vamos chamar as amiguinhas que eu só avisei hoje de manhã. Ah, hoje Cleusa não vai enrugar, não. De hoje em diante, este guardanapo não enruga. Oi, Eliane. Estou muito feliz de estar aqui hoje. Em vez de ser sextou, vai ser terçou. Esse grupo é muito especial. Tem quase não, tem 5 mil membros e tem apresentado várias artesãs com seus trabalhos maravilhosos. Tem sido bem bacana. Mas hoje vai sair todas as duas. Aliás, eu vou aprontar com guardanapo. Não vai ser pouca coisa, não. Jaqueline, Bianco, meu anjo, tudo bom? Jaqueline me deu um texto lindo sobre gratidão, que eu roubatilhei. Elizabeth Rodrigues, boa tarde. Tô tomando um cafezinho para esperar as meninas. Silvia Diogo, boa tarde, meu amor. Agradecimento, gente, especiais aos meus parceiros, ao ateliê Vânia Lopes, tá? Hoje eu vou estar sem Michel me ajudando, então eu só vou falar. Não vai ter posts, não vai ter links, porque eu tô sozinha hoje. Michel tá na faculdade. Então, meninas, agradecendo aos parceiros, ateliê Vânia Lopes, que disponibiliza as tintas auxiliares, as colas. Tudo que vocês podem pensar tem lá. Renda de biscuit, estêncil, as ferragens do Gaspar, tá? Ferragens by Gaspar. Gente, corre no, na página do Gaspar que tá com frete promocional, tá? É promoção. Vou usar, ó, essa ferragem hoje linda. Sandra, boa tarde, Sandra. Terçou, sextou nada, é sextou e terçou agora, Daísa. Oi, Gisela. Gisele. Gisele Carla, que nome bonito. Tereza Cristina, boa tarde, meu amor. Tô muito feliz de estar aqui, muito. Esperar mais um pouquinho, vamos encher essa sala, vamos chamar as amigas lá do Messenger, quem não sabe, chamar no WhatsApp, que tem muita gente que não sabe. Que hoje eu ia dar meus bordejos por aqui. Silvana Francoso. Tô chique nada. Sabe quando o cabelo tá meio ruim, a gente prende? É isso, Daíse. Toda vez que você vê a pessoa com o cabelinho preso, o cabelinho assim tá sujinho. É que cabelo preso dá a cara da riqueza, né? Não, Daís. Meninas, vamos começar a trabalhar. Quem chegar, chegou. Oi, Gláucia. Ai, adoro esses bonequinhos. Chama as coleguinhas. Pior que hoje eu vou ficar sem ar-condicionado. Se eu levantar. Eu tô gripada, meninas. Vocês acreditam? Já tô bem melhor. Já tô trabalhando. Tem aula normal. Mas andei uma boa semana aí. Maria Cristina, quanto tempo, que saudade. Tudo bom? Não tenho te visto. Acabou de almoçar? Ainda bem. Hoje não tem faxina, hoje não tem nada. Vai toda 1 hora da tarde, hora de tomar café. Meninas, vamos pra nossa maletinha? Ó. Semana infantil. A gente sempre tem dificuldade de fazer uma coisinha para uma menina, para um menino. Hoje eu vou fazer para uma menina. Elizabeth, eu vou para nenhum lugar. Quando acabar aqui, eu vou terminar umas caixas tudo da base de branco. Para onde eu vou, não. É que eu sempre só posso. Você viu passarinho verde? Eu vi passarinho amarelo, verde, tudo. E normalmente, quando a gente está gripado, a gente bota um reboquinho aqui, né? Para dar um up. É isso aí, José. Quando não dá tempo, a gente prende. Fica a cara da chiqueteza. Meninas, vamos aprender a usar guardanapo hoje? Quem não sabe hoje vai saber de qualquer maneira. Ou sai sabendo ou sai sabendo. Hoje não tem saída. Escolhi um guardanapo bonito, tá?
Aqui, olha que guardanapo bonito. Tá? Tava na minha live de sexta, porque você não tava, né, meu anjo? Adriana Falcão, Tânia Magalhães, vou usar esse guardanapo. Vou ensinar todos os meandros do guardanapo. Por exemplo, vê se esse guardanapo cabe nesses cantinhos. Abrindo, cabe? Vou abaixar um pouquinho já já. Alessandra, meu amor, boa tarde. Vou abaixar um pouquinho. Aqui acho que dá para ver a mesa? Me dá um retorno aí, meninos. Se dá para ver a mesa, se o som tá bom, se a imagem tá boa, só me manda coraçõezinhos. Márcia, tava te esperando, Márcia. Só ia começar quando você chegasse. Vamos lá, meninas. Vamos para nossa bagunça. Esse guardanapo é bonito demais, gente. Olha, vou mostrar. Vou abrir ele aqui, ó. Então, o que que acontece? Vamos lá mostrar. Isso acontece muito. Sua primeira vez, Adriana. Seja bem-vinda. Esse grupo é maravilhoso. Que bom que vai ver uma hora. Ah, é lindo esse. Olha, esse guardanapo é muito fofo. Mas olha, eu quero mostrar uma coisinha para vocês. Quando isso acontece muitas vezes, ó. O guardanapo vai até aqui e do outro lado, olha o tamanho. Isso procede quando é caixa. Quando caixa, a gente dá aquela coxambrada para cá, aquela coxambrada para lá. Eu hoje vou ensinar vocês a aproveitar esse guardanapo todo. Então, hoje é aula de guardanapo. E vamos fazer uma maletinha com florzinha, com não sei o que, com lacinho, com fitinha, com perolinha, com tudo que a menininha. Olha, essa bolsinha vai ficar depois para mim para passear, tá bom? Meu lado, menina. Oi, Nazaréia! Vamos chamar Márcia Zacaria. Botar o óculos, botar o avental. Cadê? Senão vai sujar meu vestidinho. Meu vestidinho de live. Tá perfeito? Então tá. Se eu levantar um pouquinho é só para ligar o ar. Como eu tô sozinha hoje, eu não liguei o ar. Deixa eu dar uma acertada aqui nos negócios. Se tá tão perfeito, ninguém me manda um coração, gente. Uma terça-feira, vim aqui. Me manda um coraçãozinho. Que hoje é dia de amor. Amor pelo pincel mágico. Que é um grupo que tá com 5 mil pessoas, gente. É bastante gente, não é pouco, não. Não é pouca coisa, não. Deixa eu ver, agora eu tô enxergando. Essa maleta é daqui, Gisele. Toda a madeira é daqui. Os guardanapos, eu tô sem parceria de guardanapos, guardanapos são daqui também. Eu tenho papéis aqui, os materiais de artesanato. Já são da Vânia Lopes e as ferragens são do Ferragens by Gaspar. Ele tá com promoção de frete, gente. Corre lá para ver, tá? Adriana Falcão. Gente, eu vou ter que realmente. Enquanto vocês vão olhar as caixas, eu vou ter que ligar o ar, tá? Não tem condições de eu, naquela fase, ficar sem ar aqui, tá bom? Vão ficar 2 segundos sem mim. Conta dois, ó. Vai contando. Vai contando. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ainda bem que eu não tô de short, né, gente? Se eu tivesse de short, que era horrível. Sem ar não dá, né? Oi, voltei, Mônica Caldas. Vamos descer agora. Agora vamos descer. Shirley. Oi. Terçou, Shirley. Vamos lá, meninas. Vamos começar a colar o nosso guardanapo. Primeira coisa que tem que fazer na vida. Boa tarde, Cida. Andréa Ferreira. Ah, que bom. Nunca depois.
Já andei cortando, vamos lá, peguei o guardanapo, tá aqui todo esquartejado, olha, o guardanapo já tá todo esquartejado. Tirei aqui essa rodelinha, tem que ter uma tesoura boa, gente, a gente tem que ter, vamos combinar o que uma artesã tem que ter. Ieda Bolina, oi minha linda, direto da Bahia, Glaucia, boa tarde Glaucia. O que a gente tem que ter? Um tesourão, tá? Pra cortar quando a gente quer fazer, que é rapidinho, de um lado ao outro. Um tesourão. Uma tesoura média, quando são figuras médias, tipo o tamanho dessa flor, o tamanho dessa circunferência, e uma piquitinha, ó, com uma ponta junta. Tá vendo aquela ponta? Ela não abre. Olha a diferença entre essa ponta e essa ponta daqui, finíssima. Essa fininha é para pegar aquelas florzinhas, aqueles detalhes miudinhos. Então, vamos lá para aula de guardanapo, né? Margarete Marques, sua primeira vez, super bem-vinda. Então, ui, já bati aqui, tava tudo pintadinho de branco, né? Tinha que dar uma batidinha. Então, o que eu fiz? Deixa eu molhar aqui, vou retirar só essa sujeirinha, rápido, rápido, rápido. Isso é aquela batidinha, que a gente não sabe nem onde é que deu. Pintei todo mundo de branco, e como é branco, é ingrato, e eu não passei verniz, já viu. Às vezes vai ter aquelas batidinhas, a mesa tem que estar limpésima. Então, cortei o meu redondinho, né? Que é desse guardanapo aqui, ó. Tá bom? Começo de conversa. Como é que a gente tira a folha? Tem alguns lugares que solta fácil. Alguns guardanapos soltam. A maletinha é essa, meu anjo. Ó, a maletinha que a gente vai passear, Gisele. É uma maletinha de criança. Deixa eu mostrar por dentro como é que ela é. Pintei tudo de branco. Toda essa maleta. Essa alça não solta, tá? Oi, Ana Pedrosa. Deixa eu botar por aqui. Tá bem limpinha. Branco é fogo, né? Branco suja muito. Então, eu ontem dei três mãos de branco. Peguei a minha esponjinha, ó. Aquela esponjinha de espuma. Tudo tem lá no ateliê. Faz os movimentos rotativos, porque a trama da madeira é tanto vertical como horizontal. Então, não vamos lixar só num sentido ou só no outro sentido. Não dá certo. Aline Amendoeira, boa tarde, meu anjo. Então, a frente dessa maleta, é a parte menor, né, gente? Porque a quantidade de coisas que as meninas botam fica na parte maior. Então, eu vou trabalhar mais essa frente aqui, tá? Vou centralizar, tá todo mundo vendo? Tá. Venho aqui com um pouquinho de cola, olha, um pouquinho de cola e venho aqui, ó, e destaco. Tá? A cola, o detalhezinho é a cola. Esse é aquele guardanapo, gente, porque tem o guardanapo de decupagem que tem três folhas. Quem não tá conseguindo entrar na live, gente, se adiciona no grupo Pincel Mágico. Tô vendo alguém me chamando no message que não tá conseguindo entrar. Pede adição no grupo Pincel Mágico. Tá? Eu adicionei muita gente ontem de noite e hoje de manhã. Mas quem não tiver entrando, gente, é porque tá entrando lá no Facebook. E é no grupo. Maleta bonitinha, né? Então, eu vou dar. Então, continuando. Perdi o fio da meada. Se eu tiver com duas folhas, uma folha de contato e a outra folha é que é guardanapo de boca. É aquele guardanapo que a gente acha bonito, vai lá numa loja de festa, passa no mercado e fala assim, nossa, que imagem bacana. Essa dá pra decoupagem. Dá pra decoupagem, sim. Só que só tem uma folha. O guardanapo de decupagem mesmo tem três folhas. Uma
duas do meio e terceira, a da ponta. Vou lá, centralizo aqui bonito, né? Não posso estar torto, né? Vamos dar uma olhada onde é que tá. Eu hoje vou querer ele no meio. Vou pegar minha cola. Aqui, gel base para decupagem. Vou pegar meu pincel de cola. Hoje eu vou fazer um furdunço tão grande aqui, gente. Daqui a pouco, depois a Tânia não vai querer nem me convidar mais para pincel mágico. Eu vou fazer uma zona com essa cola, com esse negócio aqui. Ah, tô tão feliz, tô no grupo. Há um tempão que eu tô querendo entrar e nunca tenho tempo. Hoje, graças a Deus, juntei a fome com a vontade de comer. Vem aqui, ó, pouquinho da cola. Gente, é pouquinha cola. Olha aqui, ó, pouca. Não me coloca um monte de cola, pelo amor de Deus. Então, venho aqui, coloco com o meu pincel de cola, que é o branco. Vou fazendo um xadrez, gente, ó. Fazendo horizontal, fazendo vertical. Quem disse que enruga hoje, não vai enrugar nunca mais. Tá? Vou fazendo em todos os sentidos. Não uso rolinho, porque eu faço esse trabalho na horizontal e na vertical. Vou lá, centralizo, vejo onde eu quero. Dois para cá, dois para lá. Não é dancinha, mas é guardanapo. Posicionei. Não toco neste guardanapo agora. Aí, que eu faço? Não respiro, não faço nada da vida. Venho aqui, ó. Pego o fundo do guardanapo, uma toalhinha, um pano limpo, o que eu tiver. A gente bota tudo separadinho. Venho com plástico, aqueles plásticos de mercado que embala fruta, sabe? Agora sim, jogo pá, faço mágica, venho do meio para os lados, meio para os lados. Faço tipo uma cruz, tá? Não é oração para não guarda, o guardanapo não enrugar, não, tá, gente? É uma cruz. Vem aqui, depois disso, ó, é que eu aliso. Eu nem respiro, fico pensando o que que eu vou fazer no almoço, o que que eu vou fazer, se é renda biscuit ou vai ser estêncil. Fico dando uma alisada. Esse grupo é ótimo. Oi, Ana Carla Oliveira. Cristina Milose Burchi. Primeira vez, meu amor. Que bom. A minha segunda vez aqui no grupo. Não tem calhado. Ó. Agora devagar, porque isso é cola. Não sai um. Puxa o plástico. Aí vem o guardanapo junto. Gente, vai devagar. Tudo naquela calma da vida. Não é? Ó, olha como é que eu tô levantando isso devagar, com amor e carinho. Por que que eu tô levantando devagar? Que se tiver um pedacinho de guardanapo levantado ou enrugado, eu volto. Aí olha assim e falo: ah, nada enrugado. Ei, ó, nada enrugado. Nada, nada, nada da vida enrugado. Só que um pequeno detalhe, gente. Isso aqui é um detalhe importantíssimo, né? Se eu passei cola aqui e joguei o guardanapo aqui, é óbvio que tem cola onde? Aqui. Aqui tem cola. Então, quando eu for usar de novo a colagem, ó, eu tenho que virar. Porque senão essa cola vai passar para as próximas colagens de guardanapo e vai dar aquela caca que vai colar todo o guardanapo, não é isso? Tá no dentista? Ah, gente, ó, é dentista, adoro dentista. Dentista fala com a gente e a gente responde. Ó, então eu fico respondendo e vendo ao mesmo tempo. É bom que passa a dor. Cleusa. E se fosse uma decupagem maior, a mesma coisa. Se fosse uma decupagem maior, eu não posso virar, eu tenho que dar uma secada. Mas eu vou te ensinar a decupagem maior. Se fosse a decupagem maior, mesma coisa, Cleusa. Você viria aqui, jogava aqui, de qualquer maneira, plástico, paninho, em cruz nele todo e depois no redondinho. Só que com um detalhe, bem perguntado, Cleusa. Esses risquinhos dessas dobraduras aqui, tá? Essas dobraduras aqui. Eu, Cristina, ou eu, Ana Cristina, já até perdi o meu nome agora. Eu passo a ferro.
Então eu vou lá, se eu vou usar o guardanapo inteiro como está, essas dobras que estão aqui, eu pego uma fraldinha de bebê, uma camisa do meu filho, tal, coloco aqui debaixo uma e coloco aqui em cima outra. E venho com ferro, tá? Morno em cima dessas dobraduras para retirar. Depois a mesma coisa, colou e vem com o paninho, depois de estar bem passadinho, também venho com o meu paninho nas dobraduras que eu passei aqui, tá? Respondi, Cleusa? Oi, Silvana, vai ficar bonito hoje. Aí eu vou enfeitar o pavão, né, gente? Sempre olha se a abertura, para onde está a abertura, né, gente? Vocês não podem colocar o guardanapo apontando para baixo e a abertura tá aqui, né? Então, vamos usar aí a cabecinha. Que eu fiz? Como eu falei para vocês lá no começo, o guardanapo, ele é mais chegado pro lado, né? Para eu tapar, ele ia acontecer isso aqui, tá? E eu não quero, eu quero ele no meio. Então, eu comecei a cortar e vamos cortar juntas algumas... Ó, algumas florzinhas, tá? Tem, Gisele, tem sempre que virar. Sempre que virar. Você tem sempre que virar. Porque a cola dá uma secada. Daqui a pouco ela já secou, já não vai ter problema. Mas normalmente quando a gente faz colagem, a gente usa o guardanapo ainda molhado. E aí faz aquele negócio que, né? Que sai o guardanapo junto. Vou começar aqui, gente. Vou começar a olhar como é que eu vou fazer por aqui. Sempre tudo é planejamento. Vamos planejar. Não vamos sair pipocando essas flores, que de repente não fica bonito. Você não gosta? Ou então, você começa a colar e vê que ficou aqui faltando e aqui faltando. Vamos fazer uma harmonia aí, né? Vamos pra cá. Vou começar, vou cortar mais. Cortar mais. Esse é o inteiro, tá, gente? Ó. Esse é o inteiro. Tá bom? Esse guardanapo eu tenho. Eu tenho folha, tenho papel dele, tem umas coisas. Então, vamos lá. Eu, gente, eu só tiro a segunda película quando eu for colar. Então, tá tudo com a segunda película. Quase que não saiu, né? Quase que falei polícola. Quase que o negócio não sai, gente. Esse aqui, esse cantinho, vou aproveitar muito o guardanapo hoje. Eu gosto muito de guardanapo. Quem gosta de guardanapo, aí levanta a mão. Ele pode até enrugar, mas faz, com plástico não tem como enrugar, gente. Eu trabalho muito. Até trouxe aqui uma... Olha, esse pedaço que eu cortei do lado, que a gente não aproveita muito, ó. Tá vendo? Por quê? Porque ele tem uma tirinha e porque a florzinha tá pela metade. Eu vou aproveitar ele todinho, ó, aqui, ó, nesse cantinho de cá, tá? Já vi que hoje eu vou ter que levantar várias vezes, hoje não tem Michael, vai ser bonito, tá bom que vocês ficam olhando o ateliê. Oi, Thelma! Angela Souce, linda! Olha só, eu trouxe uma coisa aqui só de guardanapo, olha isso, tudo é guardanapo, essa caixinha toda é guardanapo, ó, guardanapo, aquele guardanapo que é texturizado, guardanapo, aqui dentro, ó, guardanapo, tá? Podem printar, se vocês quiserem, eu deixo aqui, tudo é guardanapo. Então eu uso guardanapo de matar, até meio sujinha, aquela famosa, que teve uma época que era famosa caixa boquinha. Então, amo guardanapo. Então vamos lá de novo, vamos continuar, eu vou cortar junto, eu podia ter cortado, gente, podia ter cortado, mas eu acho bacana vocês verem como é que tá. Gente, ajuda as coleguinhas que estão querendo entrar aí no grupo e não estão conseguindo, tá? Ajudem aí porque elas podem não fazer parte do grupo Pincel Mágico e elas estão lá no Face de desesperadas em cólicas. Não quero ninguém com cólicas hoje, pelo amor de Deus. Então, eu estou cortando, viu, Thelma? Márcia. Menina Márcia, eu tenho um container de guardanapo escondido. Sabe aquela coisa escondida de aluno? Pessoa ruim, né?
Esconde, eu tenho guardanapos que eu xeroco o guardanapo, mas eu não uso ele. São guardanapos antigos, gente. Hoje em dia você não tem guardanapos tão lindos quanto tinha antigamente. Meu Deus do céu. A gente fazia coleção, era pior que figurinha. Era preço de ouro, é que nem esse roses. Outro dia uma aluna minha falou que pagou esse roses, acho que 10 reais, aquele que eu fiz a placa roses. Tá lá no canal do YouTube, tá, gente? Vocês, gente, depois vocês... Olha, quem não for meu amigo no Facebook, vai lá no message, no privado, e me solicita. Porque eu tô cheio de amigo que não conheço. Então tem que tirar alguns que eu não conheço. Sabe aquele pessoal que é lá da Argentina, não sei de onde, é da padaria da esquina, que a gente adiciona do restaurante? Então, tem que tirar esses para colocar essas pessoas queridas que me dão tanto carinho. Ó, eu faço no grosso mesmo, tá? Ó. Eu tô tirando no grosso, não tô fazendo florzinha, né? Não tô, não, tá? Vou cortar, acho que vai, eu vou fazer só a frente, vou fazer todo mundo. Vou fazer todo mundo hoje, pra vocês aprenderem bem. Se a gente demorar um pouquinho, o grupo me aguarda, me espera, que eu vou fazer hoje, eu quero fazer todos os meandros de guardanapo, inclusive da escola. Atrás eu não vou fazer essa bolinha, não, tá? Vocês vão me aturar hoje. Eu dou aula de... qual? Colorida? Gente, eu vou mostrar daqui a pouco, eu acabei nem mostrando pra vocês, mas eu vou mostrar já já daqui a pouco as peças da aula online. Agora vamos focar aqui. Mas vai ter aula online dia 4 e 5. Tem muitas mocinhas aí que já estão inscritas. Mas deixa eu cortar a florzinha, que aí eu mostro, tá? Nívia, oi! Cléo Pereira! Ah, esse guardanapo é lindo, gente. Mas você sabe que esse guardanapo não é guardanapo de decoupagem, não? Thelma, eu fui numa loja de negócio de mercado. E aí vi, aí já viu, artesã não pode ver nada, né? Eu vi e falei assim, ah, esse aqui é bacana. E aí fui-me embora. A diferença, vamos lá, além de ser uma folha, não compra aqueles muito vermelhos, muito azuis, porque solta o pigmento. Ele não é próprio para decoupagem. Então, ah, posso usar? Posso usar. Só que eu tenho que passar uma camada de goma lá quem colou. Esse rosado não precisa, não. Mas aqueles que a gente compra de uma folha, que são para jantar, né? Aqueles jantares bacanas que a gente coloca tudo combinando. É, esses guardanapos, eles têm o pigmento um pouquinho mais forte. Então tem que ter um cuidadinho aí extra. Passar uma goma laca. Oi, Jussara! Anjinho de Porto Alegre! Boa tarde, Ana Pedrosa! Hoje eu tô aqui, Jussara. Vim visitar essa galera bonita. Tô aqui. Ó, ainda tô cortando, vou colar agora à frente, depois eu vou pra trás, vou fazer estêncil. Hoje eu tô muito metida, gente, eu quero de um tudo. Eu trouxe 300 mil estêncils, o que vai ser só o senhor. Regina Furlaneto, olá! Aqui, ó, vou ver aqui, vou ver a colar, já cortei uma pra cá. Vou botar aqui tudo, a gente tem que ver se fica bom, gente. Não sai sapecando fro, sai sapecando fro, que aí fica o ó do borogodó. Se isso existe, né, o ó do borogodó, não sei, mas... Aqui, vem cá. Começou, Márcia, quando começa a ficar sozinha é o ponto da loucura. Falta uma aqui, ó, tá vendo? Tá vendo como é bom a gente fazer? Tá? Porque senão fica muito aqui em cima, por mais que eu jogue lá pra trás. Então a gente tem que ter esse cuidadinho de ver se fica bom. Se ficar uma caca, não vai ficar bonito. Aí vocês não vão me perdoar. Vão dizer, coitada daquela artesã. Botou metade flor e a outra metade tá faltando um monte de coisa. É assim.
Olha só, Ana, esse eu comprei em mercado, eu tenho para vender. Tô com poucas unidades, mas pode entrar em contato comigo que eu vendo aí. Eu tenho um pacote. E só o senhor. E tem papel dele. Tá? Vamos começar? Né? Agora sim. Vou colar a frente. Vamos pegar nosso pincel de cola cabo amarelo. Vamos pegar sempre, ó. O que que você tem que ter perto de você? Vamos lá. Nós temos que ter o nosso plástico, que eu já deixei a parte sem cola, ó, pra cima. Aqui. É só você tocar, ó. Aonde tá pegando, não pode, né? Então, ó, tá pegando aqui. Eu vou usar aqui. Deixar um paninho e vamos começar a colagem. Aqui, eu vou tirar a primeira película quando tá assim, quando tá para soltar. Se não tá para soltar, a gente faz isso daqui, ó. Vem aqui, ó. Pronto. Muita calma nessa hora, né? Porque esse de baixo pode estragar, o de cima não. Então, eu venho aqui, aí começo a conversar com vocês. Patati patatá. Vem aqui, ó. Posiciono. Eu vou colar todo mundo primeiro. Depois eu vou sentar todo mundo. Venho aqui. Deixa eu ver pra cá. Se ficar pra fora, não tem problema. Depois eu vou lá e acerto. Como, ó, esse aqui ficou aqui. Vocês estão vendo direitinho, gente? Não quero que vocês me vejam, não. Sei que vocês gostam de mim, mas eu não quero que vocês me vejam, não. Eu quero que vocês vejam a peça. Tá, esses três que já colei, já vou lá, tá? Porque como o ar-condicionado tá ligado, ó, plastiquinho e venho lá, ó. Carinho, gente, finge que vocês estão com gatinho, tá com o marido de vocês, marido bonzinho, marido ruim a gente não faz isso, não. Ó, carinho na florzinha. Venho aqui, ó. Amor pra levantar isso. Ó, amor. Tá? Já vi que usei cola aqui, não vi? Então eu vou usar o plástico um pouquinho mais abaixo. Alzenir, oi, oi. Vai ficar bonita. Essa maleta vai ficar. Vou tirar uma onda com ela. Vou sair com ela na rua. Porra, velha com maleta de flor. Mas ué. A gente não pode botar um vestidinho branco assim, bem verão, floral, e na ali com as amigas tomar um café? Vai tirar onda, sim. Qual o problema? A gente não pode ser criança, não? Pode, ó. Vem aqui, já vou passar em dois. A gente pode ser criança, gente. Todo mundo tem uma criança dentro de si, escondida. Que agora dobrou o guardanapo, vem pra cá. Eu só jogo, gente. Olha, eu nem me preocupo se isso tá enrugado ou não tá enrugado. Não tô nem aí pra nada. Nada pra hora do Brasil. Eu só tô preocupada em tirar a película, porque aí já é mais complicado, né, gente? Vou jogar aqui. Saio jogando, saio sapecando esses pedacinhos. Tudo porque o guardanapo não dava inteiro, tá, gente? Por isso que eu tô sapecando aqui guardanapo. Esse aqui é mais para baixo, eu vou deixar para cá. E se levantar a cola, também não tem problema. A gente vai lá depois e passa a cola. Aqui também tem um pedaço. Gente, se eu não der oi para quem tá chegando, daqui a pouco eu olho para vocês, que meu terceiro olho ainda não está funcionando. Terceiro olho da intuição. Ainda não tá. Ó, isso aqui, esse pedacinho, como tá quebradinho, eu vou jogar pra borda da maleta, ó. Vou jogar pra cá. Eu aproveito tudo. Aí venho lá com o meu plástico de cola um pouquinho mais pra cima, tá? Aí venho lá. Carinho, canta, bota o padre Fábio de Melo, bota uma música.
vai alisando todo mundo. Olha, vai ficar fofinho. Aquela parte, ó, vai devagar, é o que eu te falo. Reza 10 Ave Marias agora, ó. 5 Padre Nosso, pra não fazer besteira. E mesmo assim, às vezes, a gente faz, não faz? Quero botar pérola hoje, pronto, uma enfeitação só. Gente, essa dobrinha de cá, ó, eu vou fazer depois, que eu não sei se eu vou cortar ou vou colocar a borda. Oi, Ana Lúcia! Tô arrasando Magnólia, gente! Ah, Magnólia, meu apelido da escola era Magnólia. Normalmente flor, é uma flor linda. Tá vendo? Vocês estão vendo? Eu acho que eu até vou jogar pra cima depois. Não sei o que eu vou fazer, tô pensando. Olha, acho que eu vou jogar pra cima mesmo, a pontinha. Vou sim. Depois eu vejo o que eu faço com aquele restinho que eu mostrei pra vocês. Ó, muita pouca cola. Pra quê? Ó, pouca, tem até muito, olha. Vem aqui e retiro. Ó, eu vou levantar esses pouquinhos aqui, ó. Vem aqui. Quem tem dificuldade hoje não vai ter mais dificuldade na vida com guardanapo. Aí eu venho, ó, dou uma baixadinha, ó, com o próprio pincel, ó. Ó, deixa eu botar pra cá que essa maletinha, como tem essa alça, ela deixa a gente meio doido. Ó, dá uma baixada aqui com o próprio pincelzinho. Pincelzinho de cola. Tá? Dobrei, não usei, podia ter usado plástico, não quis. Me deu 5 minutos aqui, não quis, não. Ó, aqui, é bom isso acontecer, ó. Levantado. Venho aqui, passo um pouquinho da cola e dou aquela ajeitada. Tá? Tá faltando aonde? Aqui, né, gente? Tá vendo? Olha a harmonia da situação. Tá em volta, mas aqui tá vazio. Vamos botar mais, né? Vou fazer um retalho só aqui. Deixa eu mostrar online rapidinho, gente, ó. Dia 5. Hoje eu vou levantar dessa, meninos. É bom que vocês vão ficar vendo que hoje eu tô de vestido. Essa é a nossa aula online do dia 5 de novembro, tá? Abertas as inscrições, tá? Vai ter matizado, metálico, textura craquelada, vai ter falso vidro líquido, isso não é vidro líquido, isso não é goma laca, isso não é... Vai ter, ensinar essa alcinha que é bacana, e vai ter uma aula de extensão. Eu vou levantar, gente, me aguardem, que hoje eu vou levantar o tempo todo. Tô sozinha, é isso. Alô, cheguei. Essa aqui é no dia 4 de novembro. Esse aqui é extenso, gente. Isso aqui a gente faz numa tarde. Tem uma textura por baixo, que é uma textura bem bacana, que vocês podem usar em caixa, e tem aula de extenso. Quem acha que isso aqui é difícil depois de fazer, vai me contar uma história para ver se é difícil. Isso aqui é muito, muito, muito fácil, tá, gente? Voltando. Cleonice. Chegou agora, Cleonice. Alzenir. Ai, gente, adoro isso. Adoro fazer artesanato. Tem coisas que são impagáveis na vida, né, gente? Que é o carinho que a gente tem, né? De vocês, isso não tem preço. Olha, eu vou jogar pra cá, eu vou pra lá, aquele outro também. Então, a gente vai fazer um patchwork hoje aqui. Então, venho aqui com a minha colinha. Vou fazer isso aqui, ó. Tá todo mundo vendo? Gente, me dá um retorno se tá todo mundo vendo. Que hoje eu tô sozinha, não sei se vocês estão vendo, vocês não estão vendo. Pintura é fácil, gente, ó. Venho aqui, ó. Eu vou fazer isso aqui. Pera aí, que agora eu já não sei nem se eu vou pra cá, ó. Vou fazer isso aqui. Vou deixar penduradinho, tá? O outro lado, a mesma coisa. Será que eu tirei a segunda película?
Quem tá atento aí? Eu tirei a segunda película? Vai que eu não tirei a segunda película. Aí quando eu ver, tô pendurada. Essa aqui, eu já vou fazer como tem que ser feito, tá? Vou virar, vou passar cola aqui embaixo, tá? Chama as coleguinhas, tá? Muita gente me falando aqui no Messenger que eu tô vendo que não tá conseguindo entrar, gente. Ajuda as coleguinhas. Aí eu venho, tá? Dou aquela uau, uau, assim, né? Uau. Uau por tua conta, né? E risco. Vem pra cá, dobra e vem aqui e faz o bonitinho. O bonitinho é assim, tá? Também vai lá e levanta muito devagar na vida. Isso, viu como é que não cria ruga? Não cria ruga quando você tem amorzinho e faz tudo devagar. Se fizer, ó, tá levantado aqui. Levantado aqui, a gente levanta mesmo, ó. Eu venho aqui e dou uma levantada. Dou uma levantada, passo uma cola e dou uma baixada. Roça! Oi, Sheila, que bom hoje, Sheila. Tá comigo? Valéria Inocência. Inocência dos Santos. Vim aqui, dei uma virada. Vamos secar isso, né, gente? Que se eu for virar, vai dar um negócio aí. Só não pode voar o que eu cortei, né, gente? Pelo amor de Nossa Senhora. Vai voar tudo que eu cortei, vai dar um negócio em mim. Não pode. Oi, Graça. Olha aqui, ó. Isso aqui é importante, ó. Ó, levantando, ó. O próprio secador. Venho aqui, passo por baixo, ó. E venho aqui, dou uma sentada. Aqui, ó. Levantou, eu dou uma sentada. É isso, gente. Não tem nenhum segredo. Tem segredo colar guardanapo? É ter paciência. Oi, Marilino. Adoro quando me chama de menina. Tô quase nos 60, tô menina. Ai, gente, eu emagreci 5 quilos nessa gripe aí, acho que é isso. Aí cai a bochecha, cai o nariz, cai o pescoço, cai a pelanca do adeus, cai tudo. Oi, Pinduque, há tempão que eu não te vejo, Pinduque. Olímpia! Sandra Bochá, gente, há quanto tempo eu não vejo essas moças? Sandra Mara, boa tarde, minha linda. Ó, tá chegando na maletinha que nós estamos fazendo para as meninas do pincel mágico. Gente, eu hoje tô com a corda toda. Me segura hoje que eu tô com a corda toda. Eu nem fiz o que eu tinha que fazer, né? Menina. Gente, eu vou usar essa ferragem aqui. E essa ferragem é dourada, tá? Então, o que que eu quero fazer com essa ferragem, né? Isso já tinha que ter feito lá no começo, mas eu fiquei de bateção de papo, deixei o negócio pra lá, né? Eu vou passar um primer. Eu deixo pra mim, ó. Eu deixo esses. Pra aluno, não dou esses, não, tá? Eu vou passar um primer, esse é lá do Francisco, da Ferragem de Bagaspar. Gente, o frete tá promocional, corre na página dele. Eu vou pegar o multi primer, esse aqui, que é o transparente. Tá vendo que ele tem um negocinho lá embaixo? Ó, ele é transparente, mas esse negócio aqui de baixo tem que ir, ó. Não faz movimento feio, não. Faz assim, ó. Pinduque, você tá bloqueado? Deixa eu ver. Não, não pode compartilhar. Só no final. Pode deixar que eu compartilho. Maletinha. É só aqui do grupo. Isso. No final eu vou dar um jeito, gente, para compartilhar lá no Face. Mas vai tá. Michel vai dar um jeito de colocar lá no YouTube. Então vocês. Mas vocês. Aqui no pincel mágico vai ficar compartilhado. Então se vocês quiserem depois.
vocês quiserem ver mais tarde, vocês vêm no Pincel Mágico. De noite. Não tô fazendo nada. Tô fazendo nada. Não quero ver a Maria do Bolo. Não quero ver a Rede Globo. Entra no Pincel Mágico. Eu tô aqui balançando. Enquanto isso, fala, Alessandra Grau. Boa tarde, meu anjo. Pronto. Tá vendo, ó? Aquilo que tava lá embaixo foi pra cima. E esse é o transparente. Aí você abre. Abre. É, você abre. Você abre. Você consegue abrir? Se não abrir, vou ter que colocar. Eita. Tem que fazer ginástica. Né, Jaqueline? Essa é a Jaqueline. Eu faço ginástica, mas essa Jaqueline corre. Aqui, ó. Eu pego um pincel macio. Macio, gente. Vou pegar um pincel macio. Vou até pegar esse pincel redondinho. Dá até pincel redondo lá na Vânia. Tava com um monte de coisa de promoção, gente. Venho aqui, ó. Acho que dá pra vocês verem. Oi, Oli Brito. Beijitos muitos pra Argentina. Não sei nem se eu tô falando o idioma certo. A pessoa achando que tá... Beijitos, e não é beijitos, né? Vou passar uma demão de primer. Por quê? Porque eu vou passar uma pasta aqui, ó. Uma pasta cintilante, branca, pra dar a cara da riqueza. Ele demora um pouquinho pra secar, por isso que eu tinha que ter passado no comecinho. Eu tô passando multi-primer. Esse multi-primer, eu falei na live de sexta-feira, tá, gente? Quem viu a live de sexta-feira? Aquela caixa azulzinha, bonitinha, com papel crepom. Levanta o dedo. Tá no canal do YouTube depois. Gente, esse multi-primer que tem o branco, né? Que pinta de branco e tal. Agora, esse não. Esse é o transparente. Esse é legal. Deixa eu ver. Pinduque, é um tempão que eu não te vejo, meu anjo. Meia-noite às 6 não faz nada. Assisti lá. Olímpia das Minhas. É da turma da insônia. Liga live colar na sua linha do tempo. Isso aí, Ana. Ana tá esperta. Marta Elias. Oi, meu anjo. Imagina, a pessoa acha que fala argentino. Tô me achando que eu falo todos os idiomas. Ó, vou botar pra secar aqui, tá, meninas? Isso eu tinha que ter feito lá no começo. Mas aí vai batendo papo, esquece. Vamos pra cá? Vamos pra cá, né? Virou pra cá. Tô doida pra aproveitar aqueles restinhos aqui. Aqui não tá bom? Não, tá molhado. Olha, guardanapo molhado de cola dá besteira. Guardanapo molhado de cola é o seguinte: é plástico. Se tiver molhado de plástico, gente, a pessoa não roubou do mercado, não, tá? Comprou. É igualzinho do mercado. É aquele do mercado, sim, que eu uso. Aí vem aqui, eu apoio assim, ó. Porque senão gruda no papel, aí faz besteira. Vocês gostaram do papel crepom? Então, até nessa maletinha o papel crepom fica bonitinho. Vamos lá, que senão eu fico falando que nem uma gralha. Vamos botar um stencil? Vamos. Vem pra cá, miança. Vem pra cá, tô com maior dúvida. Fiquei em dúvida de listradinho aqui do lado. Vou mostrar primeiro as dúvidas, gente. Enquanto isso seca. Ó, de botar o listradinho. Fiquei... Tudo isso lá da Vânia, meninas, do ateliê da Vânia. Tem esse daqui que é lindo, olha como eles são enormes. Dá pra fazer uma toalha de mesa pro Natal aí ainda. Só botar na barra e colocar guardanapo. Eu acho que eu vou botar esse mesmo aqui da vida, enquanto isso seca. Então, acho que esse aqui vai ficar bonito. E a gente vai botar por cima, pronto. Começou, Márcia. Começou a falar sozinha. Eu brinco com vocês, gente, que eu falo sozinha, mas é isso. Acho que eu vou botar. Gente, me ajuda. Vai. Eu boto esse aqui, o STAG109, ou boto esses? Me ajuda. Agora eu preciso de ajuda. Eu tô querendo botar esse, que tem menos detalhe. Ó, esse. Que é o 08, a primeira que sai aí, me ajuda. 08 ou boto o 09?
Só bota seu nariz para fora, assim, ó. A pessoa tá respirando. Tá ficando bonito, Adir? Primeiro me ajuda aí, 08. Pronto. Ana Pedrosa, obrigada, meu amor. Aline também. Então vamos lá, vamos nisso. Eu adoro live que vocês me ajudam. Chega uma hora que a gente tem tanta opção, fica meio doida e não sabe o que faz. Então vamos botar o 08, Aline. Aline, Ana, obrigada. Obrigada a todas que estão de olho aí. Vou puxar esse. Eu gosto muito desse stencil aqui. Gente, esse stencil aqui, ele tem essa imitação, ó. Imitação de passa-fita que eu gosto muito. Então eu vou fazer isso aqui em volta. Agora, muita calma nessa hora. Que eu quero fazer isto daqui. Olha, a pessoa que ela cismou de fazer hoje, né? Né? Vamos dar uma olhada. Acho que o passa-fita não vai dar. Então a gente vai jogar. O importante para mim é que vocês estejam vendo, gente. Tá todo mundo vendo isso? Tá todo mundo vendo a besteira que a professora vai fazer aqui, a loucura? É isso. Então, vamos nós. Tinha que ter passado spray? Tinha que ter passado spray. Passou? Não. Então, vou pegar a fita crepe. E vai dar certo. Todo mundo gostou do 8, Valéria também. A Daís gostou do 9, né, a Daís? Também é bonito. Sandra, o 8. Então vamos lá. Vou colocar aqui. Eu não vou colocar em toda a volta, não, tá? Vou colocar só assim. Só assim, presinho. A pontinha chegando até aqui. Talvez fique uma caca. Não tem problema. Vou colocar, tinha que ter passado spray, né, menina? Não deu pra passar spray. Então. Acho que vou ter que levantar e pegar o spray, né? Não, é batidinho, vai dar. Vai dar tudo certo. Não, tudo dá certo. Pegar aqui. Pronto. Segura na mão de Deus e vai. Vou pegar um pincelzinho. Pincelzinho seco. Tá? Vou pegar um rosa bonito aqui, ó. Esse pincel, vou pegar um pincel. Esse, o número 6 da Condor, tá? Vamos lá, gente, Ana, entra em oração. Sem spray o negócio é arriscado. Eu tô em dúvida entre o rosa Pequim ou rosa pink, mas acho que o pink é mais escuro, eu vou deixar para sombra, vou usar o pequim, tá? Eu vou botar. Gente, aqui hoje eu tô sem Michael. Aí o negócio de spray tá ali, a goma lá, catacolá, e eu pra não ficar levantando toda hora, não dá, sem condições, não tô a fim de levantar não. Ainda bem que eu tô de vestido hoje. Quando eu tô de short, camiseta, meio jornal nacional, de ser. Gente, outro dia eu tava de calça de pijama, tava um frio aqui danado. Na sexta-feira aí, na minha live lá de 3h30, não faltem, meninas. Essa semana vai ter uma coisinha bem bonitinha também. Eu posso dizer que eu vou ensinar pintura em gesso na sexta-feira? Será que posso? Ó, tirei aqui, eu não falei nada, ó. Retiro aqui um pouquinho, vou lá no meu abafo, que aqui tá sujo, eu guardo todos. Venho aqui agora sim. Não conversem comigo, não falem comigo, não olhem para mim. Oi, Helena Custer. Que bom, Helena. Agora eu tô me sentindo mais seguro, porque a Helena chegou. Gente, eu tô achando que vai ficar macaca. Não tem problema. O que eu quero que fique é uma coisinha. É uma coisinha bem sombreada e bem batidinha. Só o senhor aqui, gente. Que isso aqui, só Deus. Vou dar uma olhada como é que tá. É sombreado isso aqui, tá? Vou dar uma secada. Secada mínima. Pra não estragar nada. Ana, eu vou confiar em você, Ana Pedrosa. Se não der certo, coloco a culpa em vocês. Vou aqui, ó. Vou retirar.
Eu vou contar para vocês. Eu não sabia o que eu ia fazer. Quando foi ontem de noite, eu pensei, ah, tem uma maletinha ali que vai dar certo. Eu pintei ontem de noite a maletinha. Por isso que tá nisso. Deixa eu voltar aqui, boto o prato aqui. Ó, agora eu vou até o final. Vou todo, ó, todo batidinho. Tá com pouco, né? Um pouco. Eu tô querendo uma coisinha com uma carinha de sombreado. Vou fazer sombra. Pode deixar. Hoje até meia-noite vocês podem me aturar. Deixa eu ver se saiu aqui. Aí depois, quando você tira, você fala tchan, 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 tchan. Vai ter pérola. Vai ter Tarsel da Márcia Mendonça. Tem um monte de coisa hoje. Aí você faz assim, Ana. Você faz assim, fala, uau! Deu até uma tonteira agora, deu até uma tonteira. É isso aqui, mas é isso que eu quero mesmo, tá? Tá bom? É isso aqui. Eu não vou fazer até em cima, porque não dá. Igual só se você arrancar essa alça. Vou dar uma secada. O que que é tarsel, gente? Outro dia alguém me perguntou o que que é tarsel. Tarsel é isso aqui, ó. Essas franjinhas, esses penduricalhos aqui, tá? É a Márcia Mendonça, minha parceira, que eu sempre coloco. Tá? Ela faz a cor que vocês quiserem. Vamos lá, Valéria. Vamos entrar em oração de novo, mas vamos secar, né? Isso tudo aqui vai ter perolinha, fitinha, lacinho. É de menina, né? É pra menina, é pra gente, né? Todo mundo tem uma menina dentro. Acho que a minha é pior. A menina besta. A bestada. Tá? Vamos ver ali, vamos ver o que que continua, se dá pra gente fazer. Onde é que foi? Foi aqui, né, dona Ana? Ô, dona Ana, é pra cá, né? Vem pra cá. E aí a gente faz isso aqui que é super perigoso. Isso aqui que é super perigoso, que eu vou fazer sem spray, né? Então, o perigo. Aqui, acho que eu vou fazer pra cá. Começou a falar sozinha. É isso aqui que eu vou fazer. Só que aí a gente imobiliza a dona Alça. Senão a dona Alça vai ficar com tinta. Não é o objetivo hoje. Angélica, linda! A Angélica é a gatinha do artesanato. Salete, linda! Maria Clara, você chegou! Eu tô à vontade, até meia-noite eu tô aí. Eu vou levantar algumas vezes para comer, né? Beber água, fazer um pipi. Não vou conseguir ficar até meia-noite. Mas vocês vão ter que me aturar. Hoje volta. Eu tô com a corda toda. Quando eu tô. Sexta-feira eu tava caída, com febre, né? Hoje não. Hoje eu tô na corda. Venho até aqui. Deixa eu ver como é que fica bonito, gente. Vamos ver como é que faz. Faz bonito, dona Cristina. Pra ficar esse redondinho. Que não vai dar certo esse redondinho. Então, a gente faz aqui, ó. Viu, Márcia, como se fala sozinha? É isso. A gente tem que fazer aqui um negócio. Um samba. Um samba. Vamos ver aqui como é que isso fica bonito. Vai ser aqui mesmo. Ela resolveu, né? Ela resolveu, vai fazer besteira, né? Acho que eu vou continuar mesmo. A continuação é melhor. Vai na fé, Ana. Ana, vamos na fé. Não tenho como, gente. Eu vou virar pra mim, tá? Eu vou dobrar ele com o dedinho aqui. Eu vou segurar muito, tá? E vou virar. O certo já sabem. Era ter colocado o nosso estêncil lá bonito. Então, vou dar uma viradinha aqui pra mim. E já mostro já já para vocês. Aguardem as cenas dos próximos capítulos. Tô em 220. É falta de café. Nada tem aqui do lado, mas já já. Quando passar essa sofrência aqui do estêncil, eu juro que eu tomo café para relaxar. Vou dizer, ah, passou. Vamos lá agora. Agora, muita calma nessa hora. Eu vou ficar calada, não falo com ninguém. Vocês não abram a boca. Não abram a boca comigo. Vou ficar aqui batendo. Até meia-noite. Segura aqui nas mãos de Deus.
E vai. Ana, você me disse, Ana, que se eu fizer caca, que a culpa é de vocês. Então eu tô garantida nisso. Tá? Pronto. É. Foi. Tá? Só que eu só vou fazer até aqui, tá bom? Aqui eu vou botar guardanapo, vou fazer umas outras coisas aqui. Tá? Deu um negócio, até me deu um negócio agora. Só não posso infartar. Ai, Ana, ainda bem que você me deu essa segurança. Se eu errar, essa culpa era de vocês. A gente passa muito tempo sozinha aqui, do artesanato passa muito tempo sozinha mesmo. É isso aí, viu? Aquela dobrinha do guardanapo, lembra que eu dobrei pra cá, pra cá? Não deu, né, viu? Ficou por cima. Vou colocar a perolinha assim. Agora, por isso o plástico aqui. A gente vai virar e vai sofrer um pouquinho do outro lado também. Mas, como disse a Ana, a culpa é de vocês. Se eu achar o stencil, já tá de bom tamanho. Aqui. Ele tava aqui. Vem pra cá agora. Então, vem aqui. Gente, eu coloquei, ó, a pontinha. Podia ter feito até aqui em cima pra aparecer isso. Mas o meu objetivo é que aparecesse essa pontinha, sabe? E é bem bonitinha essa ponta. Hoje eu tô sozinha mesmo. Não tem nem o Michel pra conversar. O negócio tá bonito pro meu lado hoje. É bom que eu converse com vocês. Tem gente fazendo faxina. Na sexta-feira tinha uma fazendo faxina, botou a roupa na máquina. O negócio tava bom. Ó, segura aqui. Ó, quer dizer, olha. Maria Clara, você tem outra portuguesa aí que é a Nazaré. Tem mais portuguesas hoje. Tem mais companheiras. Vou dar uma secada aqui. Tem uma turminha de Portugal bacana aí. Eu vou secar aqui, gente, porque eu vou botar meu dedo aqui, senão eu sujo e tiro a tinta. Então, ó. Ah, que legal. Olímpia, que a sofrência aqui é boa. Hoje eu tô sozinha, hoje não tem nem aquela coisa assim, vai lá no tanque e dá uma lavada porque fez besteira. Não tem. Ó, botei o dedo aqui. Eu tô batendo, gente, eu vou mostrar por que que eu tô batendo. Eu tô falando, mas não contei por que que eu tô batendo, né? Pronto. Eu bati porque eu quero esse efeito aqui, ó. Esse efeito manchado, tá? Depois eu vou vir com uma sombra, que é o sombra do mais escuro, que é o... que é o pink. Esse que eu tô usando, meninas, é o rosa pequim. Tô muito chique hoje. Rosa pequim, pink. Agora eu vou dar uma secada, né? Né não, Salete? Cadê os colegas? Chama as meninas, gente. Vamos bombar nesse pincel mágico hoje. Gente, quem não é do canal do YouTube, vai lá e se inscreve. É Crisartes com K. Cris Artes com K, artesanato, meninas. Vocês estão vacilando que não foram lá se inscrever. E os nossos riquinhos dos nossos parceiros, que todo mundo já sabe, Ateliê Vânia Lopes e o Francisco Baio Gaspar das Ferragens, tá? Pronto. Falei que nem uma gralha, agora venho pra cá. Agora, Ana... agora é aquela hora que, de qualquer maneira, vocês são culpados. Calados, vocês estão errados. Aqui, agora não vou falar nada, gente. Vou ficar muda. Já tô pegando até o pincel de cola, gente. Venho aqui. Vou passar por cima do guardanapo mesmo, gente. Tô nem aí para a hora do Brasil. Por isso que eu tô batendo, gente. Eu quero uma coisa batidinha pra ficar um manchadinho. Tô passando por cima do guardanapo mesmo. Por cima do guardanapo e por cima da alça, né? Que a múmia da professora tinha que ter isolado. Tá lá. Isolei de um lado,
não isolei do outro, sujei a alça, né? Né? Cabecinha. Né? É isso. Pensa que tudo é perfeito, né? Assim não. A gente vem lá que a gente é perfeccionista, tira logo esse rosa, esse paninho. O paninho tá mais sujo do que eu. Viu, gente? Tá? Tá bom? Por enquanto, é isso aqui. Vou querer ir lá pra baixo? Tô achando que sim, né? Que eu também gosto de uma coisa difícil. Adoro um negócio difícil. O bom é que essa alça soltasse, né? Ah, gente, deixa eu falar rapidinho uma coisa que é importante. Essas caixas vêm com aqueles prendedores aqui, esse tipo de bolsinha, e eu venho com aquele pezinho de cabra. Isso vende muito no camelô, não sei na terra de vocês qual. Aí eu pego esse pezinho de cabra aqui, ó, pequenininho, e vou aqui, ó, e retiro as nossas ferragens que são feias, tá? Quase que eu retirei essa daqui, essa do lado. Eu também não gosto lá muito não, que é essa daqui. Mas eu resolvi pintar por cima. Oi, Rosemary, boa tarde. Vou virar aqui. Agora eu vou na fé também. Vamos dar uma olhada, né, gente? Vamos fazer um negócio bonito, né? Se vira daqui. Vamos acompanhar isso. Faz trabalho decente. Aí você vem pra cá. E é isso. Vê o que casa, né, gente? Vê se não tá, né? Se tá reto. Se tá com a mesma distância aqui desse lado, aqui. Agora sim, 10 Ave Maria, gente. Agora já aumentou a nossa oração. Aumenta a oração agora aqui, nesse momento. Tadinho, Deus tem que ouvir tanta gente. Vai ouvir a oração do Estêncio. Só a gente, né? Pronto. Vou bater aqui, segura e vai. Isso tá dando até medo, gente. Aqui, eu vou em volta do guardanapo. Vou até em cima, gente. Porque se errar, é batidinho, não tem problema. Vem aqui pegar mais um pouquinho. Já tá acabando a tinta da tampinha, tá? Podia pegar da tampa? Não, né? Mas ainda bem que a mão da professora é grande. Não sai agora de lugar. Por favor, na frente de todo mundo. O Estêncio sai de lugar. Eu vou ter uma crise psicótica. Vem aqui devagar. Tem crise nada, gente. A gente vai e volta pro mesmo lugar, ué. Vai ter crise nenhuma. Vai ter que voltar pro mesmo lugar, só isso. Por isso que eu escolhi esse sombreadinho, gente. Que esse batidinho não tem como você errar. E se tiver aqui, e se errar, gente? Vocês lavam tudo com a esponja da louça e volta. Ué, vocês estão vendo que eu tô girando? Não é aqui. Tô girando e vou secar o que tá aqui. Ele já andou. Ó, já saiu do lugar. Vai ficar bonito demais, Olímpia. Tem que ficar. Gosto de coisa bonita. E eu quero essa maleta pra eu passear aí. Quero dar uns bordejos. Copacabana. Com a maleta. Que já andou, ó. Viu? Aqui eu já fiz caca. Vem pra cá. Não tem mais tinta na tampinha. Mas tem aqui. Tá levantando feliz. A maleta tá que tá. Agradece a Deus no final. Deixa eu ver aqui o que eu fiz. Aqui eu tirei um pouco. Vamos ver aqui. Aqui eu vou fazer um pouquinho até a borda pra ficar bonito. Aqui é a mesma coisa. E aqui é a mesma coisa.
tá? Aí você faz assim. Pronto. Foi. Foi. Tá? Aqui. Não tá? Tá. Se não tá, vai ficar. Já caiu a tua. Vamos tirar essa fita crepe aqui. Que tinha que ter colocado do outro lado, eu não coloquei. Vamos. Secar. Aqui eu não tô querendo esse, ó, esse aqui. Eu vou até dar uma limpada. Eu tinha que ter um paninho limpo, né, gente? Mas hoje eu vim pra mesa, não tem essa toalhinha aqui. Gosto dessas toalhinhas vagabundinhas. Que a gente vem aqui, ó, e dá aquela limpada aqui. Aqui. Depois a gente pôs passa branco, né? Essa tinta da Trucolos, ela é boa, que ela fixa mesmo. Mas já deu uma boa limpada, que eu não quero nada aqui dentro. Quem tá aí? Quem tá aí? Olímpia, Maria Lúcia. Ué, que voz bonita que eu tô. Tô parecendo aquelas vozes de desenho animado, de tão rouca que eu tô. Bem, aqui, agora é que vem aquela brincadeira. Porque aqui não dá, né, gente? Aqui já é demais. Não dá para fazer nada. A gente vai botar fitinha, não sei o quê. Só que a gente vai botar o guardanapo. Volto meu prato importado, né? Eu tinha guardado aqui, né, gente? Mas com o vento, já viu que voa todo. Já deve ter voado metade. Deixa eu ver onde é que foi parar. A gente conversa, conversa, o negócio voa. Mas eu vou pegar já já um cortadinho. Ele voou. Deixa eu fechar aqui. Nossa tinta não pode dar um desespero essa tinta voar, né? Eu vou guardar aqui. Olha. Olha onde que foi parar. Veio pra cá. Onde que alguém pensa que vai? Glaucio Larose, eu vou e volto. Ah, tá. Uma volta. Cíntia, boa tarde. Olha, eu vou dar um acabamento de florzinho. Deixa eu mostrar para vocês com a sobra, justamente onde não dá. Então a gente vem aqui, ó, aqui dá uma paradinha, tá? Nós pega lá aquela pontinha de cola, aquela diquinha que todo mundo já sabe como é que tira guardanapo, que é ruim de tirar. Olha, esse daqui, ó. Vai se rasgar, ó. Olha aqui, ó. É muito carinho nessa hora, porque às vezes rasga, ó. Olha a cola aqui no dedo, né? Oi, Edna Pinto. Diva Klettinger, não é isso? Chegou atrasada, mas chegou, diva. Importante é que chegou. Vou vir aqui. O resto vai ser tudo sombreado, gente. Eu vou sombrear até a alma aqui hoje. Ficar sombreando até meia-noite. Deixa eu colocar isso dentro d'água. Meu pincel número 6. Vou pegar um pouquinho da cola. De novo, a nossa cola de decupagem, aquela branquinha, bonita. Venho aqui, tá? Dá pra ver? Dá. Vou vir daqui, só até aqui, com a cola. Fazer um frosô aqui, um frosôzinho de flor. Queria que vocês vissem isso. Quero que vocês vejam, não quero enrugar. É uma confusão comigo aqui. Ó, só vou apoiar. Apoiei, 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 apoiei. Até a parte que eu passei cola. Tá? Acabou, não mexo, não faço nada, não toco agora. Porque agora eu vou pegar o plástico. Eu ia brincar de prástico para brincar com vocês. Outro dia a pessoa fala assim: ah, eu falo errado. Gente, às vezes eu falo errado para brincar. Eu sei falar direitinho. Aqui. Ó, restinho do papel, guardanapo, pano velho, o que vocês tiverem. Eu vou lá, meninas do plástico, ó. Esse lado tá com cola? Não, mas esse lado aqui tá, ó, que tá pegando no meu peito. Então, viro. E dou uma alisadinha, só agora, ó, alisadinha. A parte, óbvio que eu não passei cola, não vai ter cola, né, gente? Vai ficar dependurado. Uma alisadinha aqui,
E vem devagar. Tá? Ó, devagar. Não puxa de uma vez. Você faz assim. Vai ver a sonoplastia, ótima, né? Se vocês puxarem de uma vez só, vai vir o guardanapo, gente. Preste atenção, te orienta. Tá? Aqui, vamos virar aqui. Essa parte aqui, ó. Eu não passei cola. Então, eu vou aqui e corto. Eu só quero isso até a altura do estêncil. Guardo tudo. Eu guardo tudo em saquinho. Eu guardo tudo, ó. Levanta aqui. Tá? O que tiver levantado, depois a gente dá uma olhada. O que tiver faltando cola, né? A gente vai lá. Pouquinho, é tudo. Olha, um tubo de cola desse aqui de decupagem, gente, dura uma eternidade, tá? Esse aqui, ó, dura uma eternidade. Eu tenho um ano isso aqui, tá? Pra vocês verem como é que dura. Eu vou dar uma sentadinha só na bordinha aqui. Só na bordinha. Depois eu vou secar. E aí, gente, o que que tá faltando aqui? Vai, tem flor aqui, tem flor aqui. Essa muiuca tem flor, precisa de flor, né? Pra ter um acabamento. Vamos cortar umas florzinhas, né? A gente tá fazendo o que hoje aqui? Cortando flor. Eu vim aqui hoje só pra cortar flor. Vou pegar aqui, deixar a maletinha de frente pra vocês. Importante é chegar, minhas lindas. Ih, vai ter muita coisa aqui ainda. Vai ter fita. Vai ter florzô. Vai ter pinta bolinha. Talvez não dê pra fazer hoje. Aliás, hoje não. Hoje dá pra fazer, mas vai dar pra fazer a live. Eu vou fazer dentro. Pinta bolinha com estêncil bonitinho, que é de sonhos, que eu acho uma graça. Aquele estêncil é um coringa. Cortar umas duas florzinhas já dá pra ir pra dentro. Pera aí. Esse guardanapo, ele é todo cheio de flor. Por isso que eu gosto dele. Vou pegar esse aqui. Mas pode ser qualquer um, gente. Tem um monte de guardanapo aí na vida de florzinha. É porque é rosa, né? E eu tô muito menina, porque a live é pra crianças, né? Estou muito menina hoje. Pronto. Olha, ele já até saiu. Olha que gostoso, né? Guardanapo de boca é bom por isso. Que ele já sai sem, ó. Sem você ter que orar muito. Vou vir aqui. Ó, venho aqui e faço isso. Tá? Acabamento é tudo, gente. Acabamento é tudo. Eu vou vir aqui, eu vou botar aqui. No meio mesmo. Pegando as duas boquinhas, tá? As duas entradas do meu... Da minha... Fecha direito, né? Isso, né? Não fecha que nem a carinha da professora, não. Fecha direito. Tá? Vamos lá. Agora vem o plástico. Cadê o plástico? Onde é o plástico? Aqui. Então, vem aqui, ó. Vem a parte... Exatamente. Exatamente, é como a gente faz o sabonete. E é com cola de decoupagem. Venho aqui, dou aquela alisada e dou uma alisada lá do outro lado. Tudo com plástico, gente. É tudo com plástico. Retira sempre devagar. Sempre. Se tirar rápido, por mais que você esteja no lugar certo do plástico, tá? Vou dar uma baixada aqui no canto que eu não passei cola. Isso aqui tem que secar, tá, gente? Pra depois a gente passar o estilete aqui. Ou a tesoura. Eu agora não vou mexer nisso, não. Ou talvez tenha que ter que secar pra mexer, sim. Pera aí. Aí vai voar tudo, hein? Ruthzine, boa tarde! Só dá para compartilhar no grupo, Ruth. Depois eu compartilho até no Facebook, para vocês verem mais tarde. Ou então vocês entram no grupo depois e vêm mais tarde, tá? Então, florzinha, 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 florzinha,
Vamos lá para trás? Que hoje eu vou acabar isso? Vou acabar isso aqui, né? Ver se tem cola. Ver se não tem nada pegando. Tem pegando? Se tiver pegando, vou dar uma secada na hora que virar a cola no plástico. Atrás, não quero esse redondo atrás, só quero na frente. Podia fazer o stencil? Podia fazer o stencil, ó. Podia fazer isso aqui, tá? Mas eu não quero, não. Ou faço, ou não faço. Vamos ver o que que eu faço. Não, não quero, não. Quero só flor. Isso hoje, tá? Quer flor. A pessoa tá montada na flor hoje. Quero flor. Então, vamos fazer flor. Vou aproveitar aquela barrinha. Cadê a barrinha que eu vi? Esta barrinha aqui, ó. Esta barrinha vai ser boa pra parte só de baixo. Então, vou aproveitar essa barrinha pra fazer a parte de baixo todinha com florzinho. Depois fica mais fácil de salpicar as flores. Vocês vão entender a besteira que eu tô falando já já, tá? Vamos olhar aqui, ó. Aqui, pronto, ela vai até aqui. Aí que não sabe colar guardanapo, vai sair bem agora. Porque é um pedaço grande, né? Então a gente vem aqui, retira isso. Vou fazer isso aqui, ó. Depois a gente sai salpicando as rosinhas. Podia fazer só aqui em volta e podia fazer muita coisa. Venho aqui, olha. Quem gosta de... Vou dizer de novo. Quem gosta de rolinho com cola, faz com rolinho com cola. Eu gosto disso, de passar na horizontal, depois vai na vertical. Acho mais fácil, acho que fica mais bem colado, acho que o rolinho acaba tirando um pouquinho da cola, a gente estraga o rolinho, então eu acabo fazendo isso. Vem aqui, olha, solta, é o que eu falo, solta, não faz mais nada. Plástico, vê qual é a parte que tá boa, aqui, é essa daqui, olha, vou virar, que não está colando, tá? Sumiu o papel, sumiu o papel. Então, vai a toalha. Joga aqui. E dá uma alisada. Levanta devagar agora, né? Já viram. Levanta devagar. Até assim, eu acho que já tá até bonito, sabe? A gente faz um sombreado. Acho que eu vou fazer só isso aqui, gente. O que que vocês acham? Coloca mais florzinho? Ou faz só um sombreado? Deixa o barradinho? Ó. Acho que eu vou colocar mais uma florzinha aqui só pra compor o barrado, né? Já que a gente vai fazer flor. Né? Vamos colocar mais um pouquinho. Só mais umas duas aqui. Eu posso, opinião. Sim. Vou pegar, vou botar mais duas aqui. Umas florzinhas por aí. Ana já tá até dançando, Ana. Tá acabando ainda já. Essa live tem que ser rápida. Tem que ser rápida. Eu aguento uma coisa rápida. Vamos aqui, ó. Vamos botar uma aqui. De repente, daqui a pouco eu já vi que eu vou enfeitar tudo. Não adianta. Vou colocar assim. Vou colocar, vou salpicar. Não adianta. Não adianta, gente. Quando eu cismo com o negócio, tem que ser aquele negócio. Então, não adianta. A gente vai deixar aquele barrado com mais flores. E a gente vai colocar esse com menos flores. Aqui em cima, salpicado. Tá? Adianta. Como eu cismo com o negócio, tem que ser.
Artesã é assim. Artesã não é assim? Cismou que ela quer uma fita rosa. E tem que ser rosa daquele tom. Ela anda quilômetros, ela vai para São Paulo, ela compra online, ela faz um escarcéu por causa de uma fita cor-de-rosa. Podia ter usado verde? Podia ter usado verde. Mas ela cismou que tinha que ser cor-de-rosa. Eu tô errada, gente. Não é assim que a gente procede? Artesã é assim. Cisma com negócio. Pode até convencer, mas a gente não se convence. A gente quer aquilo lá. E é isso. Pegar mais uma aqui. Aqui em cima, acho que tá de bom tamanho. Pra cá. E mais uma ali. Pronto. Ah, gente, quando cisma não dá, né? Eu achei que tinha que ter mais umas flores salpicadas e um barrado mais barrado. Mais com cara de barrado. Aí sim eu vou tomar meu coffee. Vou botar aqui. Já vou tirar a película de todo mundo. Vamos tirar a película aqui rapidinho. Tá? Aqui, vamos compor aqui mais ou menos o que a gente quer. Esse vai sair. Não pode ter um ventilador agora nesse momento. Imagina. Você tá toda aqui montada e vem um ventilador. Isso já aconteceu durante a aula. A aluna botou tudo fofo, tudo lindo aqui. Aí veio o coleguinha, que depois virou inimiguinha. Pegou e ligou o secador de cabelo em tudo. Não é? A gente é cismada, gente. Ih, até vou, olha. Vou falar, olha. É isso que acontece. Pior que voou pra cá. Posso nem falar, a gente vai ficar muda. Dá um ar aqui. Pronto. Agora sim. Deixa eu pegar colinha. Colinha pouca. Colinha de cola branca. De decoupage. Pincelzinho de madeira. Cabo amarelo. Aí vem aqui e joga, joga mesmo, tá? Não pensa em nada nesse momento, não alisa. Se você pensar em alisar, você vai enrugar. Por isso que eu tô falando, joga. Aqui, ó. Eu venho aqui, ó. Joga mesmo. Depois você vem, eu tô com o ar-condicionado ligado, que é fatal. Isso aqui não tá bom, não. Esse ar, mas como eu tô naquela fase. Pra mim não dá ficar sem ar, não, gente. Amor. Joga e vamos jogar esse. Esse tem aquela dobrinha, ó, que não tá passado. Então a gente dá uma levantada na dobrinha e joga. Agora vem lá com o nosso bonito, ó. Vê qual é a parte que tá sem cola. É essa, vem. Joga, não pense em mais nada de sua vida. Cruz, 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 cruz. Não é mandinga, não. É para colar o guardanapo. Agora você vem redondinho, ó, em cima da imagem. Tá? Pode fazer isso aqui mesmo, com raiva, tá? Devagar agora. Raiva passou. Bem devagar, tá? Eu até queria que acontecesse uma desgraceira aqui para mostrar para vocês como é que conserta. Bem, se acontecer desgraceira, gente, é passar a tinta branca de novo e colar de novo, tá? É assim. Aqui eu vou dar uma baixada em alguns que eu tô vendo que eu passei cola que nem minha cara. Quando vocês passam cola que nem a cara de vocês, dá nisso. Não que vocês tenham a cara bonitinha. A professora que tá fez uma coisa aqui. Aqui tá levantando, ó. Olha que beleza, ó. Isso é bom acontecer aqui, ó. Aqui levantando. Levantando tem que abaixar, né? Aqui também. Em toda volta eu vou dar uma baixadinha. Viu como é que é bom? Aqui também.
Tomando café. Agora os enfeites. Pronto, viu? Ficou uma carinha de barrado, tá? E o sol picadinho de florzinha. O que que tá de cabeça pra baixo perguntando aí, Ana Pedrosa? Tá sem? Ah, que bom. Cristina Milose. Buxi. Pois é, gente. Aí a pessoa espirra. Voa tudo. Oi, Mônica, da Love Art. Conseguiu agora entrar? Acho que você tinha conseguido entrar. Tem uma que não conseguiu entrar aí. Tá linda, que bom. Ó, isso tudo a gente guarda, gente. Essas caquinhas todas, ó. Isso tudo eu guardo num saquinho plástico, num fichário. Eu tenho essa cara de louquinha, mas eu sou arrumada, sou organizada. Vamos agora posicionar aqui, ó. Aqui eu bati, olha, aqui eu bati em volta, tá, gente? Pro meu guardanapo aparecer, tá? Vou dar uma secada e vou agora eu vou fazer os enfeites todos. Vou botar um pouco de café aqui pra mim, tá bom? Só um pouco. Ficou bonitinha, gente? Patrícia Maniscalco. O tempo que eu não te vejo. Gente, quem não for meu amigo, volto a dizer, quem não for meu amigo lá no Facebook, vai no Messenger, no privado, e me pede solicitação de amizade. Eu tô com 900, não é porque a pessoa é metida, tem 930 solicitações de amizade. Mas às vezes tem uns meninos lá de, né, que a gente sabe lá Deus de onde, que quer ser amigo. Então a gente não sabe quem é. Então eu quero só ter amigos e alunas no meu Facebook. Então vão lá no Messenger e me peçam a solicitação de amizade, tá? Pronto. Agora, ah, meu Deus, agora eu vou ter que levantar. Não queria levantar. Eu vou precisar de estilete? Eu vou precisar de estilete, né? Vou secar aqui rapidinho. Deixa eu secar mais um pouco. Aí eu pego o estilete. Ih, agora que voou, gente. Agora que o negócio ficou bonito. Deixa eu ver se tá seco. Tá seco, tá seco. Vou deixar aqui um pouco de lado, que ainda tá com a cola aparecendo. Olha, gente, eu vou passear tanto com a minha bolsinha. Olha. Não dá pra tirar uma onda. Uma onda de menina idiota. Vou passar essa cera aqui, ó. Cera branca, cera em pasta iridescente. Tá? Tá ficando fofa? Ah, que bom, que bom, que bom. Márcia, Jaqueline. Esse bonequinho é fofo. Gente, esse pincel redondo, esse pincel aqui, ó, é o pincel Língua de Gato. Tem no Ateliê Vânia Lopes, ele é excelente pra fazer aquela luz. Sabe aquela luz que você vem aqui, ó? E faz de branquinho nas pétalas. Eu gosto muito dele. Só que neste momento eu vou passar a cera em pasta dele. Então eu venho aqui, ó. E eu vou passar ele todo com brilhinho de branco. Vou mostrar. Não dá pra ver muito bem. Ele é bem bonito. Eu gosto muito desse branco iridescente. Ele é da Corfix. É da Corfix. Esse. Eu venho aqui, deixa eu mostrar aqui o que eu tô fazendo bem pra vocês, que agora acho que dá pra ver, ó. Ele vai ficar um branco metálico, porque eu passei aquele primer transparentinho. E eu quero essa carinha mais metal, mais com cara de branco metálico. Eu não quero passar no dedo, então eu tô passando aqui. Tá? Tá ficando bonito, gente? Fala pra mim. Vocês vão fazer pra dar de Natal pras meninas? Isso é um presente tão bonitinho pra vocês darem pras meninazinhas. Aquelas meninazinhas pequenininhas que gostam de bolsinha. Eu vi bolsinha porque eu falei assim, gente, toda a menina gosta de uma bolsinha. Isso não é pra botar os lápis, é pra botar as coisinhas da escola, o estojo, os prendedores de cabelo.
Sabe, minha filha agora tá com 15 anos, né? Já não quer mais nada disso. Mas, quando era pequenininha, ela botava todos os lapisinhos dela nas maletinhas, tinha tudo organizadinho. Ó, tá vendo como é que tá ficando, ó? É uma coisinha branca, furtacor, eu não sei se vocês conseguem ver aí. Mas quando eu colocar, conseguir colocar preso, vai ficar bonito. Vou colocar uma perolinha, fazer uns mimos aqui. Acho que eu vou colocar até agora. Esse mimo para vocês verem. Deixa eu dar uma virada aqui. É pasta iridium. Eu vou mostrar já de novo para vocês. Lógico, vai aparecer do outro lado, né? Vai sair espelhado para vocês. Mas todo mundo conhece essa pasta da Corfix. Dava para botar o branco metálico? Dava para botar o branco metálico. Tá? Quase que eu botei esse, que serve também, verniz geral cromo, tá? Que ele tem uns pontinhos de ouro. Mas eu fui na pasta, tá? Aqui, ó. Daqui a pouco tá seco, ó. Tá bom? Aí ele vai ficar um branquinho metal, tururu, lá do Francisco Bagaspar. Deixa eu ver se já secou. Ai, como eu precisava de um estilete agora. Eu não posso levantar, a gente não levanta. Vamos ver se eu consigo aqui. Reza. Reza, senão eu vou ter que levantar de novo. Sem estilete, gente, não dá, né? Sem estilete a coisa não vai sair como tinha que sair. Finge, gente, finge que isso aqui é um estilete. Vai levantar. Não tem saída. Eu vou pegar um estilete. Não, não vou pegar o estilete. Vou fazer isso daqui. Minha gente, ficar levantando toda hora, não dá. Aqui deu certo. Aqui não deu. É bom que não dê. É bom mesmo. Sabe por quê? Porque a gente faz. Como é que se errar se faria em casa, ó. Se errar, é isso. Vai do outro lado. Não tem estilete, gente. Se você não tem, tu, vai tu mesmo. É isso aqui. A gente vem aqui na pontinha e apoia. Tá? O que ficou pendurado, a gente passa um pouquinho de cola. Não tinha estilete aqui, não ia ficar levantando toda hora, tá bom? Vamos dar uma secadinha, tá? Vou dar uma dessecadinha aqui. Vou passar a pinta-bolinha tudo dentro depois. Ah, me rouba. Me rouba que eu tô indo. Tô doido pra viajar. Me sequestra. E só me dá comida em cantinho pra dormir. Ai, gente. Porque sem comida eu não fico, não. Sem comida não dá, não. Sem comer e sem dormir. Ó, agora, vamos lá, gente. Isso aqui vai ser colocado aqui, gente. Deixa eu mostrar o que que eu vou fazer depois. Depois, que eu não vou fazer agora, que não dá tempo. Tá? Tá bom? Tá? Ó. Isso aqui. Tem um encaixe, tá? Esse encaixe aqui, ó. Ele encaixa aqui embaixo. Tem gente me ligando. Isso é hora de ligar? Recusa, minha filha. Entendeu? Bebi o café, nada. Mandei ele botar e não bebi nada. Vamos colocar fitinha, vamos colocar bolinha, vamos colocar. Eu fiquei de mostrar essa aqui, ó. Cera em pasta. Iridescente. Vamos lá passar agora. Vai ser fitinho, vai ser bolinha, perolinha. Deixa eu limpar minha mão. Tá bonita essa maletinha. Só que eu vou colocar agora. Eu vou colocar uma mão de verniz, gente. Vamos colocar um verniz, porque eu vou sombrear todo mundo. Uma camada só de verniz. Isso aqui
é guardanapo. Então, para a gente sombrear, tem que ter. Deixa eu colocar isso aqui. Para a gente sombrear. Só não posso cair como eu caí na sexta-feira, gente. Quase que caiu o celular dentro d'água. E eu assim. Quase caiu, né? Imagina se cai dentro d'água. Eu morro, né? Tá cuti-cuti? Agora eu vou passar. Como eu falei pra vocês, vou passar verniz porque eu vou fazer sombra. Uma demão só. Balança, balança, balança. É o verniz acrílico brilhante. Coitado meu, já tá até na bagunça aqui. Oi, Mara Franchini. Tempão. Tá cuti-cuti? Agora eu preciso de um prato limpo, né, gente? Será que eu tenho? Tem um canto aqui, tem um canto de cá, um canto de lá, já me serve. Aceito doações. Amanhã tem aula o dia inteiro aqui. Pode me trazer pratinho. De isopor. Aqui. O que eu vou fazer, gente? Vou passar... Não, minha filha deve ter lavado que nem a orelha dela. Isso tá com azul. Né? Não vou nessa, não. Vou nesse aqui. Vou passar uma demão, olha. Vou embeber bem, vou passar rolinho, mas não vou, não. Tá? Estica bem o verniz. E vamos lá por cima, tá? Porque eu vou fazer sombra. E como eu tenho guardanapo aqui, se o guardanapo não estiver selado, talvez a minha tinta com o pincel chanfrado, ela grude no guardanapo. Então a gente tem que dar uma selada. Podia selar com goma laca, incolor? Podia, tá? Vou fazer aqui uma demão. Ó, fazer pro outro lado também. E vou fazer nele todo. Agora é verniz. Eu ia passar com rolinho, mas como rolinho tô achando que ele não tá limpo, aí imagina. Todo esse trabalho pro rolinho virar, a maleta virar azul. Não dá, né? Passar nela toda esse verniz. Depois passo dentro. Fiquem tranquilas. Já saiu o plástico? Já saiu o plástico. Deixa eu deixar ele aqui para não grudar nada. Vou secar todo mundo. Vou passar sombra nele todo. Sombra com aquela cor bonita. Oi, Mônica Calcos. Ah, gente, um dia, olha, um dia vocês vão fazer, vão fretar um ônibus, vem todo mundo aqui me visitar. Eu faço um almoço, a gente faz um aulão. Faz um aulão bacana aqui. Tá? Eu venho aqui, vou passar o verniz em tudo, gente. Em tudo, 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 tudo. E atrás também, que eu vou passar já, já, ó, varrendo, varrendinho. Uma demão só de verniz, que eu ainda vou passar o chanfrado. Vocês que me conhecem sabem que eu gosto de uma sombra, adoro. Pode levantar. Só uma demão. Agora eu vou secar, não vou passar na alça, não. Na alça eu vou passar geomatizante. Deixa eu ver se eu tampei tudo. Onde que é esse? Esse aqui é daqui? Aquele de lá? Ah, queria que vocês viessem, vai ter bolinho de banana amanhã. Ó, quando levanta com cola, a gente vai lá e ajeita. Ó. Levantou com cola, o superfeccionista vem lá e abaixa. Com a cola. Que beleza.
beleza. Olha que beleza aqui, ó. Que desastre. Mas já tá bastante. Hoje em dia tem tanta coisa online, né, meu anjo? Sempre. Eu sou do Rio. Sou do Rio. Vem me visitar no Rio. Mas o bom hoje em dia de ter essas lives, né? A gente consegue levar o nosso trabalho, o que a gente faz, a pessoas tão especiais, tão longe, que não podem ter acesso, né? Isso é tão especial a gente conseguir fazer isso. Eu me sinto muito feliz de conseguir levar um pouco do meu trabalho a cada uma de vocês que moram longe, ou às vezes até mora perto, mas tem uma dificuldade de motora, uma dificuldade para se locomover, e aí eu consigo levar um pouquinho das aulas para vocês. Senão, para que a gente, né, veio na vida se não é para ajudar os outros? Veio por acaso, né? Ué, quem sabe, Mônica, que um dia vem todo mundo, não é? É bom ter live, porque a gente pode levar um pouquinho, né? Consegui secar? Consegui secar? Mais ou menos. Aqui que tá que nem minha cara, ó. A cara da professora aqui, tudo molhado. Fazendo aqui secando, né? Mas vou começar a passar a sombra por dentro, né? Olha só, é isso. É isso. Barulho aqui, tarará. Vou com geomatizante. Depois aqui tudo vai ser pinta bolinha, gente. Vai ser tudo pinta bolinha. E eu vou colocar esse stencil que eu gosto aqui, ó. Esse piquitinho. Depois, ó, aqui no meio. Como é que é o nome? É, não deixe os seus sonhos serem apenas sonhos. Eu sou uma pessoa que eu sonho a beça, tenho um monte de desejos. Então, vou botar depois com pinta bolinha primeiro, tá? Depois vou colocar rosinha, vou fazer umas coisas por aqui. Então, vou começar com a sombra, vou colocar todo mundo dentro d'água, porque eu não tô a fim de estragar meu pincel, né? Ou de cola, principalmente. Venho aqui agora, eu venho com pink, gente, ó. Balança, balança, balança. Isso aqui é daqui. Vou pegar meu pincel chanfrado. O número 16. Não é? Oi, Heloísa! Não é, Márcia? Essa frase é uma frase bacana. Você sonhou, você quis e você ganhou. E na vida é isso. O dia que acabar o sonho, né, gente? Não sai muita coisa pra gente, não, né? A gente tem que sonhar. Vou colocar um pouco de matizante. Acabou o sonho, acabou a vida, gente. A gente tem que sonhar, sim. Vou colocar um pouquinho. Enquanto a gente sonhar, a gente ainda é jovem. Acabou os sonhos, a gente começa a envelhecer. A gente não pode deixar de sonhar nunca. Bem, vou pegar aqui um pouquinho do geomatizante com a minha pazinha. Aqui, ó. Ó, geomatizante. Pra deslizar bem a parte de dentro. Venho aqui, ó. No geomatizante. Vocês estão vendo o que eu tô fazendo, gente? Eu tô escondendo o jogo, ó. Tá aqui, ó. Estico o geomatizante. Pego um pouquinho desse rosa, ó. Bem pouquinho. Eu vou sombrear todo mundo aqui em volta, tá?
não tá dando para vocês verem, mas eu já vou mostrar para vocês o que eu tô fazendo. Aqui, gente, ó. Tô sombreando com gel. Vou fazer isso em toda a volta. Com gel bem rapidinho, né? Tá? Agora é aquela hora que você fica calado. Calado. Que é sombra. Respira e vai. Aqui, ó. Tá? Vou fazer a mesma coisa embaixo. Vou sombrear em todo mundo. Vou sombrear todo mundo aqui. Vocês têm que ver, né? De preferência. Eu tô fazendo, tô com geomatizante aqui. Venho aqui, ó. Esticadinho. Tinha que borrar ali em cima. Ó, mas como tá com geomatizante, eu vou rapidinho e lavo. Dando borrada. A borrada feia aqui, ó. Mas com geomatizante a gente consegue tirar rapidinho. Pra que que acontece essa borrada, vai? Só ali, só. Então, venho aqui, rosinha, tudo rosinha, bem cara de meninazinha. Venho aqui, estamos no outubro rosa, então a gente pega e bota rosa também em tudo. Que eu faço isso de cabeça para baixo, gente? Não vai dar. Vai sair a caca. Pronto. Aqui a mesma coisa. Eu vou fazer pinta bolinha aqui dentro depois. Aí eu posto para vocês bonitinho no grupo. Tá? Ó. Sombrinha, sombrinha. Né? Secar e vou sombrear todo mundo. Aqui, em volta, já não precisa de gel. Por quê? Por que não precisa de gel? Porque a gente passou o nosso verniz. Então, eu vou vir aqui sombreando. Tá? E depois, sim, eu vou pro verniz. Só pra ter um acabamento bonitinho. É o pink. Tá? Vocês sabem muito bem que no canto sai. Então, eu tô tendo cuidado. Vocês não estão percebendo, mas eu tô tendo cuidado de fazer mais ou menos isso, ó. Daquele lado ali no canto não ficar faltando sombra. Senão fica um buraco, a gente tem que voltar. Então, vai ter sombra até meia-noite. Meia-noite eu não digo. Meia-noite não dá, né, gente? Senão eu fico cegueta. Vocês também são assim? Eu enxergo até uma certa hora. Chega uma hora que as cores começam a mudar pra mim. Aí eu paro de pintar. Tem gente que consegue, né, pintar de noite. Eu não consigo, não. Tá encantada? Eliane Nunes. Ah, que fofa. Eu tenho esse guardanapo. Quando acabar, acabou. Ainda tenho pra vender. Acabar, acabou. Ó. Aqui eu vou dar... Aqui, ó. Tá? Vou dar uma sombra espelhada. O que é sombra espelhada? Agora eu faço desse lado de cá, ó. Isso se chama sombra espelhada. Você fez de um lado, você bate do outro lado a mesma sombra. Isso se chama sombra espelhada. Isso é acabamento, gente. Sombra espelhada é acabamento. Tá? De um lado e do outro. Vou fazer em tudo. Como eu tô com verniz, então tá deslizando. Tá deslizando bem. Meu pincel chanfrado. Por isso que eu passei uma... Tinha que ter um mosquito, né? Por isso que eu passei uma mão de verniz. Só que esse guardanapo tá com cola. Então ele vai levantar. Não tem problema.
Deixa eu secar, né? Porque eu vou apoiar. Eu vou secar já já. Daíse, tá pintando caixinha? É, não dá, gente. A visão da gente é em primeiro lugar, tá vendo? Não dá, tem certas coisas que não dá. A gente não vai forçar nossa vista, que é o nosso bem de uma artesã, é o nosso bem maior. Agora, do outro lado, eu vou passar a mesma coisa. Tá? Nosso bem maior é nossa visão, é nossa saúde. Então, acorda um pouquinho mais cedo no dia seguinte, mas dorme mais cedo. Não vamos privar nosso sono, porque a gente tem que entregar aquela peça para a pessoa espera, gente. A pessoa espera, porque a nossa saúde, se a gente não estiver bem, tanto psicologicamente quanto ter dormido bem, ninguém vai lá visitar a gente no hospital, não é? Pronto, sombra espelhada. Fiz aqui e fiz do outro lado. Vou fazer a mesma coisa. Deixa eu secar, senão vai abrir a boquinha. Silvia e Diogo! Silvia, é verdade. É o nosso bem. A gente não pode ficar cansado, não. A pessoa quer, não, mas eu quero pra ontem. Não, ontem não dá. Só dá pro dia X. E é assim, que ninguém quer saber quanto que a gente gastou no hospital, né? Vou botar um pouquinho mais aqui. Pega a tinta. Deixa eu botar um pouquinho mais de gelmatizante. Pra esticar esse negócio. Vamos esticar esse negócio aqui, ó. Ó, gasto nada. O que que você gasta disso? Nada. Até aproveitar aqui. Vou aproveitar o que fez aqui, né? Agora sim, agora eu vou esticar aquela beleza. Aqui, deixa eu ver um pouco. Agora eu tô até calada, fazendo sombra, a única forma de deixar a artesã calada é fazendo sombra, gente. Ela fica caladinha, ela nem abre a boca. Vem aqui também, ó. Eu vou fazer sombra em tudo, uma pessoa agarrada numa sombra. Toda a mesma coisa. Acabamento é tudo, vocês sabem disso. Acabamento é tudo. Então, vamos fazer sombra. Depois, quando for a parte de dentro, eu acabo com calma. Porque tem que estar bem sequinho por fora. Não é? Aqui já foi. Só aqui que eu vou fazer, tá? Porque tem essa divisória. Aqui não, aqui eu vou deixar a renda toda, tá? Essa Salete. Não, pintar à noite nada. Manda a pessoa esperar. Tem gente que quer pra ontem. Agora, na hora de pagar, é pra ontem também, né? Deixa eu virar aqui. Não, gente. Saúde vem em primeiro lugar. Vem aqui. Eu tô com pink aqui, tá, gente? Podia ser a outra cor. Vou fazer a sombra espelhada. Meu pincel já tá sujo. Uma lavada nele, senão suja a peça. Por isso que eu passo o verniz, gente, que depois é mais fácil de vocês limparem. Eu lá no YouTube, no canal do YouTube, eu ensino a fazer sombra, tá? Tem exercício pra sombra. Vamos lá, assina o canal do YouTube pra vocês aprenderem. Tem exercício pra sombra. Tem muita gente aqui que já é assinante de lá. Dá uma boa.
torradinha assim, a gente dá uma limpada. Eu gosto de fazer sombra devagar, tô fazendo a sombra correndo. Aí dá aqui. Aqui a sombra tá da sombra espelhada, porque eu fiz de um lado, aí vou e faço do outro. Lá no canal do YouTube eu ensino muito bem essa sombra espelhada, outros tipos de sombra. Fazer sombra com pincel reto, com pincel pituá. Tem um monte de diquinha lá, gente. Aproveita. Todos os cantinhos tem que ter sombra aqui, ó. Deixa eu fazer agora uma coisa só aqui em toda a volta para isso ficar bonitinho. Ó, eu te falei, ó. Ficou faltando. A gente dá aqui uma matadinha, que é a mesma coisa, vem pro outro lado. Sombra é vida, gente. Sombra é vida. Não tô olhando pra vocês, mas já já eu olho. Porque senão eu erro aqui, vai ficar o ó. Essa maletinha, ela vai ficar toda montadinha na sombra. Sombra que vai ter fitinha. Tem um monte de detalhezinho. Eu vou acabar, depois eu posto pra vocês. Tô aqui, ó. Tô fazendo sombrinha. Todo mundo conseguiu ver o recado hoje de manhã? É que só hoje de manhã que eu acabei colocando. O nome do seu canal, Cris Artes Artesanato, com K, tá? É, gente, o médico tá certo, viu? Viu, Salete? Às vezes a gente quer entregar, quer cumprir, né? Porque a gente são pessoas de palavra, né? Só que às vezes não fica pronta, a peça não ficou pronta. E você vai virar à noite? Pra quê, gente? Aí você chega lá, a pessoa nem paga. Ah, só tem o dia 10. Aí te dá um cheque pré. E aí você fica o quê? Estressada, não dormiu, tomou remédio pra dormir. Então não adianta, cada coisa. Por isso que eu não dou prazo. Eu não dou prazo. Quando alguém me pede alguma coisa. Aliás, eu tô devendo até uma moça que eu fiquei de mostrar o baú. Quando a gente está devendo alguma coisa, a gente fica nervosa. Mas não pode, gente. Não pode, porque senão a gente se estressa. Tá? Ó. Sombra, sombra, sombra. Vamos secar todo mundo agora. Vou secar aqui embaixo. Vou fazer sombra só da alça. Alcinha para mostrar para vocês como é que a gente vai fazer, porque tá com gel matizante, ele demora mais um pouquinho, né? Deixa eu ver se tá seco aqui. Vou virar aqui. Eu vou fazer da alça aqui. Tudo vai ter uma sombrinha. A alça também vai ter uma sombrinha. Gel matizante, vem aqui no rosinha. Vou fazer um sombreado aqui, em toda a volta. Vou fazer isso com calma, gente. Acho que eu vou finalizar agora. E depois eu posto pra vocês. Porque não dá pra fazer uma coisa assim, mais ou menos, né? Vai sair mais ou menos e eu vou acabar borrando. Não dá. Deixa eu secar um pouco que eu mostro pra vocês. Tem que ter fita crepe ali naquele cantinho. Vai fazer mais ou menos umas duas demãos de sombra aqui nessa alcinha. Tá? Deixa eu secar. Vou fazer nela toda tal, depois eu vou postar pra vocês.
grosso, gente, olha, tudo sombreadinho, o grosso é isso aqui. Eu quero fazer com calma para fazer bonito, para não borrar, tá? Depois eu vou fazer sombra do outro lado da alcinha. Vou pendurar aqui, ó. Vou tirar só um minutinho aqui pra gente ver, ó. Vou pendurar aqui naquele meu prendedorzinho, olha. Sabe o meu prendedor? Ele vai ficar aqui, né? Então eu vou prender aqui bonitinho. Vou colocar. Deixa eu mostrar pra vocês o que eu vou colocar. Aqui, nesse acabamento, aqui, ó. Aqui eu vou colocar fitinha com perolinha rosa, tá bom? Vou colocar mais duas demãos, contar tudo. Vou colocar mais duas demãos de verniz, mais duas, são três, três demãos de verniz. Aqui dentro vou colocar pinta bolinha, tá? Do pink, desse pink aqui. E vou colocar a nossa frasezinha, que eu acho muito querida, que eu vou repetir porque eu acredito muito nisso, que é: não deixe seus sonhos serem apenas sonhos. Nunca, gente, corram atrás dos seus sonhos. Não tô conseguindo viver de artesanato agora. Arruma um emprego e trabalha aos sábados e domingos no artesanato de vocês. Mas tentem sempre, não deixem de lado nunca os seus sonhos. Ah, porque fulana, cicrana não deu certo no artesanato. De repente ela não deu certo e você vai ter um outro carisma, um outro público, outras coisas. Os caminhos da vida só a Deus pertence. Só Ele que sabe o que são os desígnios dos nossos caminhos. Então, não chora, não fica triste, não fica deprimido, porque Deus sabe exatamente o que é para você. Se hoje você não deu certo, é porque Ele resolveu que você fosse vender planta. E aí, de repente, você vai fazer artesanato com planta. Aí, de repente, você só dá certo com placa, tu dá certo com caixa. Vocês é que vão estudando o público de vocês. Monta lá na frente da casa de vocês, lá. Leva pro trabalho, no final do ano, umas três ou quatro coisinhas para as amiguinhas. Começa a vender. A gente não sabe o dia de amanhã, não é? Meninas, minha maletinha... Eu vou terminar depois que eu vou passear, sabe? Eu vou ali dar um bordejo e já volto, tá bom? Gente, deixa eu botar os comentários. Muito, muito, muito obrigado por vocês terem passado aqui a tarde comigo. Eu vou terminar, gente. Olha, esse sombreado que tá aqui, eu vou fazer na frente. De repente, eu vou pendurar esse meu tarcel aqui do ladinho, tá? Então, depois eu posto tudo para vocês. Gente, muito obrigado, Tânia Nascimento, pelo convite do Pincel Mágico. Muito obrigado por vocês terem passado a tarde aí comigo. Um beijo, um beijo, um beijo. Que eu vou passear, gente. Quando ela estiver pronta, eu vou ali, que eu vou dar uma volta, sabe? Vou dar uma volta com vocês. Sexta-feira vai ter pintura em gesso. Não conta pra ninguém, tá bom? Sexta-feira aguardo vocês às 3h30. Um beijo no coração, ó. Amo vocês, tá? Uma feliz tarde, uma feliz semana, de muita saúde. O resto a gente corre atrás, tá bom? Um beijo grande, minhas lindas. Tchau, Jaqueline, Gisela, Salete, Alessandra, Mônica, Maria Jaqueline, Heloísa Cruzal, Ana Pedrosa. Mil beijos. Daqui a pouco eu tô postando ela prontinha pra vocês, tá bom? Valéria, tchau, tchau. Obrigada, Pincel Mágico.